Deus usava o pastor presidente para falar, você lá na frente. Deus quer te usar. Deus me fez lembrar neste momento que a promessa está de pé. Mas eu tenho medo, eu também cheguei aqui tremendo, mas desmaiando, pensei que eu ia morrer. Falei, Senhor, é hoje. Tremia, falei, meu Deus. Mas por que, irmã? Com medo do povo? Não, com medo da espada de Deus. Com medo da palavra de Deus, Rababachai. Porque se nós falamos desta palavra, nós de um menino calabasso, negligenciando ela, colocando ela no lacinho, em vez de nela, depois Deus cobra. Mas se nós falamos aquilo que Deus determina para a salvação de muitos, aí você olha, Deus não cobra mais da tua mão. Só Deus sabe mesmo. Mas eu falo com Deus, Senhor, é desse jeito, mas o Senhor é que dá. Deus quer te usar e vai. Há muitos que estão ao teu redor. Alabar se combinar. Que Deus quer que tu fale do amor dele. E Deus está aqui. Ele está te dando, como se diz, né? Uma graça. Um descansinho, vou dizer assim. Aleluia. Tá? Descanse. Um descansinho assim, né? Para você continuar se renovando, orando e tal. Aleluia, meu Porque Deus. Da tua boca, filha, vai sair fogo assim de sucesso. Ô, irmãos, glória a Deus, hein? Passa na hora, mas Deus é bom. Querida. Aleluia. Tá, filha? A irmã, né? Deus toca na tua vida, amada. Ralaba um rincasteiro. Deus manda dizer algo para ti nesta noite. Lá te ouvir candelar. Tu é tão nova, amada. Mas Deus está te livrando de uma enfermidade, um mal que vinha. Deus diz assim para ti neste lugar na Jarabassuia. Que Ele está tocando no teu cérebro nesta noite. Derreta minha boca estreita. E no teu cérebro, amada, ainda há uma insuficiência. Ali de um mini calabaço, pequena. Mas vinha um mal muito grande. Alavando em castreira, que as pessoas não iriam mais reconhecer você. Aleluia. Porque até mesmo, filha, você ia ter esquecimentos e até atitudes que as pessoas iam dizer. Mas o que aconteceu? Perdeu o entendimento? O que, que aconteceu? Deus está te livrando, tá, filha? De mal no teu cérebro. Alamandô e castelha. Começaria com uma amnésia. Esquecimento de vez em quando. E depois ele tu esquecer de tudo. E Deus está te dando um livramento. Curar. Nesta noite também. E toca ele no teu ventre. Assim diz o Senhor. Querida. Amém. Muitas maldições de Deus estão jogando por terra nesta noite. Palavras vieram, olha, ao contrário na tua vida. Pessoas que até mesmo não conhecem, vamos dizer assim, totalmente. Só olha pra você e já aponta no sentido assim. Aquela menina linda, né? Tem gente que é assim. Nunca conversou com o outro e já julga a pessoa de muita coisa e amaldiçoa lá em cima. E já houve pessoas, você sendo nova desse jeito. Já houve pessoas que já olharam pra você e já lançaram palavras de maldição. E Deus tá queimando aqui no estilo. E Deus manda dizer, sendo você tão nova e amada. Deus também está te livrando de um fardo. Receba a cura neste lugar. E é nova, hein? Até que eu passei, irmã. Filha, abençoada, né? Deus operou na tua vida. Não foi um milagre? Anuncia. Ah, já anunciei, irmã. Mas continua anunciando. Aleluia, meu Deus. Porque o que Deus fez na tua vida, nenhum médico poderia fazer. Glória a Deus! Se Deus te deu vida, amada, é porque Ele ainda tem um plano com você. E o plano dele lá em Xarabandai também é missionário. Mas, irmã, missionário é aquele que sobe no púlpito e pega o microfone? Não. Missionário é aquele que abre a boca e ganha as almas. Aleluia!